Por volta de 605 a.C., nas ruas estreitas e sufocantes de Jerusalém, onde o sol poente tingia as pedras antigas de um vermelho sanguíneo como o julgamento iminente, o ar estava impregnado pelo cheiro acre de incenso queimado nos altares profanos e pelo fedor sutil de carne podre das oferendas idolátricas abandonadas nos becos sombrios. O profeta Jeremias, com a pele enrugada pelo sol inclemente do deserto de Judá e os olhos ardendo como brasas divinas, caminhava devagar, cada passo ecoando no empedrado irregular como um martelo batendo em ferro quente, levantando nuvens de poeira fina que se grudava à sua túnica esfarrapada, impregnada do suor salgado de noites insones em oração. Seus músculos doíam com a fadiga acumulada de anos, proclamando advertências que ecoavam vazias contra os ventos quentes do Negueb, e em sua mente um turbilhão de visões, o rugido de exércitos estrangeiros, o crepitar de chamas devorando o templo, o lamento de mães cujos filhos seriam ceifados pela espada inexorável do Senhor. Vocês sentiram o tremor da terra sob seus pés? Murmurava ele para si mesmo, enquanto o coração batia como tambores de guerra, ancorando-o à missão que queimava em suas entranhas como fogo devorador. Ao redor dele, a cidade pulsava com uma vitalidade pecaminosa, os mercadores gritando preços de azeite e vinho em mercados onde o aroma doce de figos maduros se misturava ao ranço metálico de moedas cunhadas com o orgulho humano, desafiando o pacto ancestral com o Deus de Abraão. Mulheres com véus bordados teciam intrigas nos poços, suas risadas cortantes como facas, ignorando o peso invisível da ira divina que se acumulava como nuvens negras sobre o Monte Sião. O rei Joaquim, filho de Josias, reinava do palácio de cedro libanês, cujas colunas esculpidas exalavam o perfume resinoso da madeira recém-cortada, mas seu trono era um antro de injustiça. Juízes corruptos aceitavam subornos que tilintavam como sinos de julgamento, deixando os pobres gemendo em masmorras úmidas, onde a umidade infiltrava os ossos como veneno lento. Jeremias parou na praça do templo, sentindo o calor das pedras subir pelas solas gastas de suas sandálias, o suor escorrendo pelas costas em riachos frios apesar do ar abafado, e ergueu a voz rouca. Assim diz o Senhor: convertam-se de seus maus caminhos, pois eis que venho dias em que enviarei a fome, a espada e a peste sobre esta nação rebelde. Mas as palavras caíam como sementes em solo rochoso, absorvidas pelo burburinho indiferente dos sacerdotes que, com mãos untuosas de óleo sagrado falsificado, sacrificavam cordeiros aos ídolos de Baal, o cheiro de sangue fresco misturando-se ao suor dos assistentes exaustos. Você sente o peso opressivo dessa desobediência coletiva, como se o ar de Jerusalém se tornasse espesso, grudando na pele como teias de aranha tecidas pelo pecado. Enquanto o profeta prossegue seu caminho solitário rumo ao vale de Hinnom, onde o vento uivante carregava ecos fantasmagóricos de crianças queimadas em fogueiras pagãs, seus gritos silenciados pela noite eterna. Os músculos de Jeremias tremiam com o cansaço de carregar o fardo da nação. Cada respiração, um suspiro profundo que inalava o fedor de enxofre residual daqueles altares profanos, e em seu espírito a misericórdia divina ainda suplicava. Talvez eles ouçam, talvez se humilhem. Mas o rei, em seus aposentos reais, onde tapeçarias persas balançavam suavemente com a brisa noturna, filtrada por janelas de alabastro translúcido, ria das mensagens proféticas, rasgando o rolo sagrado com mãos que ainda cheiravam a incenso de ídolos estrangeiros, o som do pergaminho se partindo ecoando como ossos se quebrando. Seus conselheiros, com barbas oleadas e olhos astutos como raposas do deserto, sussurravam aprovações venenosas, seus corações endurecidos como argila cozida ao sol.
ignorando o tremor sutil da terra que anunciava o fim da paciência celestial. Anos se arrastaram como sombras alongadas pelo sol impiedoso, e em 597 a.C., o cerco babilônico se abateu sobre as muralhas de Jerusalém como uma tempestade de locustas devoradoras, o ar vibrando com o clangor de trombetas de bronze e o rugido gutural dos assírios, convertidos ao deus Marduk. O jovem rei Joaquim já jazia morto, seu corpo envolto em linho fino, exalando o aroma amargo de mirra apressada. Mas seu filho Joaquim, de apenas 18 anos, sentia o suor gelado do terror escorrer pela nuca enquanto observava das torres de vigia os estandartes flamejantes de Nabucodonosor, dançando ao vento quente que carregava a poeira do Eufrates distante. Seus músculos tensionavam-se em ânsia vã de comando, o coração martelando contra as costelas como um prisioneiro acorrentado. Pensamentos febris girando em torno de alianças frágeis com o Egito, terra de crocodilos e deuses falsos que nunca haviam honrado o pacto de Moisés. Jeremias, agora preso em um pátio lamacento onde a água estagnada cheirava a podridão e atraía moscas zumbindo como acusações divinas, profetizava mesmo em correntes enferrujadas que mordiam sua carne. Rendam-se ao rei da Babilônia, pois é a voz do Senhor que fala através dele. Mas os nobres, com túnicas encharcadas de suor e medo, cuspiam em sua direção, seus rostos contorcidos em desprezo, o fedor de urina e desespero impregnando o ar confinado. A cidade, sitiada, transformava-se em caldeirão de agonia lenta. O racionamento de pão fazia com que mães lambessem os lábios rachados pela sede, sentindo o gosto salgado de lágrimas misturado ao último farelo endurecido, enquanto crianças choramingavam com barrigas inchadas como odres vazios, o som agudo de seus gemidos cortando o silêncio noturno, pontuado pelo ranger distante de catapultas, arremessando pedras que explodiam contra as muralhas com trovões ensurdecedores. Você ouve o crepitar das fogueiras babilônicas acesas além das defesas, inalando a fumaça acre que se infiltrava pelas frestas, ardendo nos pulmões como o fogo do juízo prometido, e sente a terra pulsar com os passos ritmados de milhares de botas calçadas em couro endurecido. Zedequias, o novo rei imposto pelos conquistadores, sentia o peso da coroa de bronze frio contra a testa suada. Seus pensamentos um vórtice de rebelião tola, ignorando as advertências sussurradas por Jeremias em audiências secretas, onde o ar cheirava a lamparinas de azeite tremeluzente e a medo palpável. O Senhor diz: sejam humildes, ou a espada os ceifará. Ecoava a voz do profeta, rouca como cascalho sob rodas de carros de guerra. Mas o rei virava o rosto, os músculos do maxilar contraídos em teimosia, o coração endurecido pela ilusão de soberania humana contra o Rei dos Reis. A paciência divina, tecida ao longo de gerações desde os dias de Davi, quando harpas ecoavam salmos de arrependimento no templo ainda puro, agora se desfazia como cordas podres expostas à umidade implacável do vale de Cedron. Sacerdotes idólatras, com mãos manchadas de sangue de touros sacrificados a Astarote, dançavam em rituais noturnos onde o tamborilar de pés descalços sobre terra batida misturava-se ao aroma embriagante de vinho derramado e ervas alucinógenas, seus corpos suados brilhando à luz de tochas crepitantes, ignorando o trovão distante que não era do céu, mas do aproximar de carruagens babilônicas, cujas rodas rangiam como dentes, rangendo em agonia profetizada. Jeremias, libertado temporariamente, caminhava pelas ruas devastadas, sentindo a poeira grudar as feridas abertas em suas costas flageladas. Cada inspiração, um fogo nos pulmões contaminados pelo cheiro de cadáveres apodrecendo em valas improvisadas,
e proclamava: Eis que o Senhor removeu sua paz de Judá. O pecado os consome como câncer nos ossos. Nobres, outrora envoltos em púrpura fenícia, que exalava perfume de sândalo, agora rasgavam as vestes em desespero fingido, mas seus corações permaneciam fiéis aos altares de ferro, onde crianças haviam sido passadas pelo fogo, o eco daqueles gritos infantis ainda pairando como névoa espectral sobre a cidade condenada. Em 588 a.C., o segundo cerco apertou como laço de forca ao redor do pescoço de Jerusalém, o ar agora um veneno sufocante de fumaça e decomposição, onde ratos corriam por vielas desertas, farejando restos humanos, seus guinchos agudos competindo com o lamento de viúvas cujas peles pendiam flácidas sobre esqueletos famintos, o toque de seus dedos ossudos, frios como a morte iminente. Zedequias, em seu palácio agora semi-destruído, onde estátuas de querubins jaziam em pedaços, exalando poeira milenar, sentia o pavor rastejar pela espinha como serpente venenosa, suor frio encharcando a barba grisalha prematuramente. Pensamentos atormentados por visões de exílio, campos áridos da Babilônia, correntes rangendo em pulsos nobres. Jeremias, lançado em uma cisterna lamacenta por ordem dos príncipes irados, afundava na lama pegajosa que cheirava a mofo e morte, o frio úmido penetrando ossos doloridos, cada respiração rasa um esforço hercúleo contra o desespero que sussurrava a rendição, mas sua alma ancorada na rocha eterna. Tu és minha porção, Senhor. Ebed-Meleque, o etíope eunuco, com pele escura reluzente de óleo protetor, arriscava a vida para resgatá-lo, cordas de linho rangendo sob o peso do profeta, o ar da cisterna ecoando com grunhidos de esforço, enquanto acima a cidade agonizava em silêncio quebrado apenas pelo ribombar de arietes babilônicos batendo nas portas como punhos do destino. A rebelião de Zedequias culminou em fuga noturna em 586 a.C., quando a lua pálida banhava as muralhas em prata fria, o rei e seus guerreiros tropeçando por ravinas secas, onde espinhos rasgavam túnicas reais, o suor misturado a sangue escorrendo por pernas trêmulas de exaustão, corações disparados como gazelas perseguidas por leões. Você sente o vento gélido da madrugada chicotear sua face, inalando o cheiro terroso de terra revirada e o pavor metálico no ar, enquanto os babilônios, com armaduras reluzentes ao luar, capturam o rei em Jericó, suas mãos ásperas como lixa, agarrando nobres suados e aterrorizados. Os olhos de Zedequias foram vazados em Ribla, o som úmido e nauseante de lâminas, cortando tendões ecoando em sua mente cega para sempre, o sangue quente jorrando pelas bochechas enquanto ele era arrastado em correntes, sentindo o sol escaldante queimar a pele exposta, o fedor de excrementos e urina em sua prisão final. Jerusalém ardia. Chamas lambiam o templo, o ouro derretendo em riachos viscosos que exalavam fumaça acre e metálica, sacerdotes gritando enquanto o arca desaparecia em mistério divino, o crepitar voraz das labaredas devorando séculos de glória. O silêncio que se seguiu era ensurdecedor, mais profundo que o abismo primordial, onde o vento uivante varria cinzas quentes que dançavam como almas perdidas, grudando na pele dos poucos sobreviventes, cujos pulmões ardiam com partículas incandescentes, olhos inchados pelo pranto incessante. Jeremias, salvo milagrosamente, sentava-se entre ruínas fumegantes, sentindo o calor residual das pedras penetrar suas vestes rasgadas, músculos inertes pela exaustão espiritual, pensamentos girando em torno da fidelidade do Senhor. Ainda há misericórdia no juízo, um remanescente para semear esperança. Você permanece ali, imerso no cheiro de madeira queimada,
e carne carbonizada, o coração pesado com o peso da desobediência que quebrou o céu, revelando que a paciência divina, embora longa como eras geológicas, termina em chamas purificadoras quando o pecado endurece como diamante negro. Os exilados marchavam para a Babilônia, pés sangrando em caminhos poeirentos, onde o sol castigava nucas curvadas, carregando em si o germe da redenção futura, pois mesmo no abismo o pacto sussurrava promessas de retorno, de um novo céu e nova terra, onde obediência floresceria eterna. Esse momento, esse dia em que a paciência chegou ao fim, ecoava através dos séculos como trovão distante, marcando a alma humana com o terror santo da santidade divina, convidando ao arrependimento em meio às cinzas ainda quentes. Ato 2. O cativeiro das sombras eternas. Você segue os exilados, pés afundando na poeira sufocante do deserto. Cada passo, um martelar ritmado de correntes enferrujadas que rangem como ossos partidos. O ar seco, rasgando gargantas ressecadas, onde a saliva é luxo esquecido. Babilônia surge no horizonte como uma miragem de torres zigurates perfurando o céu bronzeado, seus templos de tijolos esmaltados reluzindo sob o sol impiedoso, estátuas de deuses alados, com olhos de lápis lazuli, fitando os cativos com desdém eterno. Os portões de Estar engolem a multidão. O clangor de bronze maciço ecoa como sentença final, enquanto guardas de barbas trançadas chicoteiam costas nuas, o estalo da couro cruado deixando sulcos sangrentos que atraem moscas vorazes em nuvens zumbidoras. Nas margens do rio Quebar, os sobreviventes acampam em choças de junco podre, o fedor de lama fétida misturando-se ao suor azedo de corpos amontoados, crianças choramingando com barrigas inchadas pela fome que corrói como ácido lento. Ezequiel, o profeta de ossos secos, ergue-se entre eles, olhos flamejantes fixos no vazio, sua voz rouca cortando o crepúsculo. Filhos de Israel, contemplem a glória partida. As rodas dentro de rodas giram em fúria celestial. Querubins alados batendo asas de tempestade. O trono de safira pairando sobre o abismo. Você sente o chão tremer em sua visão. O vento uivante carregando o rugido de um oceano de fogo. Vales de ossos estalando em tendões e carne. Um exército ressurgindo das areias como ressurreição profana. Daniel, jovem de olhos penetrantes como lâminas forjadas, é arrastado para a corte de Nabucodonosor, onde o aroma de incenso resinoso e carnes assadas em banquetes opulentos contrasta com o ranho de fome em suas narinas. Leões rugem nas masmorras subterrâneas, presas gotejando saliva espumante, enquanto ele ora nas sombras, joelhos feridos contra lajes frias, sussurrando salmos que desafiam o destino. Sonhos do rei o atormentam. Árvores colossais caindo com trovões que abalam palácios, estátuas de metais nobres rachando sob o golpe de pedra não cortada por mãos humanas, revelando reinos que se erguem e caem como castelos de areia perante a maré divina. Os anos se arrastam como serpentes no Éden perdido. Mulheres tecendo em teares rangentes sob vigilância cruel. Homens cavando canais onde o limo negro gruda na pele como maldição viva. O ciclo de plantio e colheita marcado por chicotes e tributos esmagadores. Mas no coração da diáspora, o germe pulsa. Sinagogas improvisadas ecoam com a Torá recitada de cor, memórias do Sinai, tecendo fios de identidade em meio ao caos babilônico. Jeremias, de longe, envia rolos selados com cera de abelha. 70 anos, e então o resgate virá. Eu os ajuntarei como ovelhas para o aprisco eterno. Você permanece no exílio, inalando o cheiro de cana-de-açúcar madura e ídolos queimados, o coração dividido entre o desespero que corrói como ferrugem e a faísca profética
que acende visões de muralhas reconstruídas, um Messias brotando do tronco seco de Jessé. Esse cativeiro, fornalha de purificação, onde o ouro da fé é derretido e refundido, sussurra através das gerações. A paciência divina não é fraqueza, mas o cadinho que forja remanescentes invencíveis, preparando o palco para o Redentor, que virá pisar a cabeça da serpente, restaurando o que o pecado profanou em glória imperecível. O rio Quebar murmura promessas, suas águas lamacentas carregando ecos de um retorno inevitável, onde as cinzas de Jerusalém se transformarão em fundações de jaspe eterno. Ato 3. O rugido do Ciro e o retorno das cinzas. Eis que o tempo profetizado se cumpre como o sol rasgando o véu da aurora. Ciro, o persa de barba entremeada de fios prateados e olhos de águia faminta, irrompe sobre Babilônia como leão sobre cordeiro ceifado. Muralhas imemoriais, outrora erguidas com tijolos cozidos no sangue de cativos, ruem sob o assalto de catapultas que uivam como trombetas do juízo. O Eufrates, traidor em sua correnteza, é desviado por canais astutos, suas águas lamacentas lambendo as fundações traídas, enquanto os portões de bronze se entreabrem em sussurro de derrota. Belsazar, neto de Nabucodonosor, banqueteia em salões de mármore polido, taças de ouro transbordando vinho de uvas pisadas por pés impuros, quando dedos espectrais traçam na parede enlouquecida. Mene, Mene, Tekel, Parsim, o veredito divino que pesa reinos na balança invisível, achando-os leves como palha ao vento. Daniel, agora ancião de manto puído e barba nevada como as neves do Hermon, ergue-se qual coluna remanescente. Interpreta o enigma com voz que ecoa dos abismos do Quebar, olhos flamejantes profetizando o fim do colosso babilônico. Leões domesticados ronronam a seus pés, presas embotadas pela mão do Altíssimo. Fornalha ardente de Sadraque, Mesaque e Abed-nego esfria em cinzas frias, testemunhas mudas do Deus que doma chamas. Ciro, tocado por decreto celeste, inscrito em pergaminhos de argila, proclama de seu trono de ébano cravejado de safiras: O Senhor, Deus dos céus, me deu todos os reinos da terra, e ele me encarregou de lhe edificar casa em Jerusalém, na Judéia. Edito gravado em cunhas cuneiformes, selado com anéis reais, voa como pomba mensageira para os confins do exílio. Ó exilados, levantai-vos das masmorras de adobe rachado, onde o fedor de suor salgado e correntes enferrujadas impregnava a alma. Mulheres, cujos dedos calejados teciam sonhos em linho fino, embalam filhos em mantos de esperança. Homens, cujas costas arqueadas carregavam o jugo babilônico, agora erguem harpas de cedro para entoar salmos de ascensão. Quando o Senhor trouxe do cativeiro os de Sião, éramos como os que sonham. Caravanas serpenteiam pelo deserto de areia escaldante, camelos bufando sob o peso de vasos sagrados resgatados dos templos profanados. Menorás de ouro maciço, altares de bronze polido, trombetas que chamarão os dispersos das quatro ventanias. Zorobabel, descendente de Davi com veias pulsantes de sangue real, lidera o remanescente sobre montes pedregosos, onde espinheiros rasgam as vestes como unhas de acusação. Jerusalém surge no horizonte, silhueta esquelética de torres tombadas e muralhas devoradas pelo tempo, o templo em ruínas, exalando o cheiro acre de incenso queimado há 7 décadas. Lágrimas regam o solo estéril como chuvas de outono. Esdras, escriba de rolo na mão e coração inflamado. Lê a Torá sob o céu estrelado, vozes uníssonas respondendo: Amém, em uníssono que abala os céus. Neemias, taça do rei nas mãos trêmulas, reconstrói sob a lua prateada, pedras sobrepostas com argamassa de oração,
enquanto inimigos zombam das escadas frágeis e arcos esticados em vigília noturna. Mas visão suprema que coroa o drama eterno. Do tronco seco de Jessé brota o renovo prometido, um rebento de justiça que fará brotar a terra como fonte viva. O Messias, ungido com óleo de mirra e glória, pisará as nações com pés feridos em prego de romanos, libertando não só de Babilônia, mas do cativeiro do pecado que acorrenta a humanidade inteira. O Quebar silencia, suas águas purificadas em rio de vida. As cinzas de Sião transmutam-se em Nova Jerusalém, cujas portas de pérola se abrem para os remidos, e o Cordeiro reina em trono de jaspe e safira, onde leões pastam com cordeiros e o lobo repousa com o cabrito. Aleluia! O exílio findou, a redenção eterna irrompe como aurora que nunca mais se põe.